أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله المولى جل وعلا في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال النبي عليه الصلاة والسلام كل مسكر خمر أو كما قال تبارك أو كما قال عليه الصلاة والسلام. En primer lugar, vamos louvar e agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala pela dádiva e por nos fazer dentre os muçulmanos, meninos, crentes, dentre aqueles que os seguem. E de seguida vamos pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para que derrame suas bênçãos ao nosso nobre profeta, sua família, seus companheiros e a todo mu'minino e mu'minat até o último dia. Minhas prezadas irmãs, caríssimos estudantes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoje nós viemos falar sobre um pequeno tema, uma das dúvidas que vocês tiveram, que uma de vós teve e teve a coragem também de fazer chegar a nós, e vamos tentar, com o nosso esforço, se Allah subhanahu wa ta'ala permitir, e responder. Não vamos alongar, vamos tentar ser o mais breve possível para fazer chegar um pouco daquilo que estudamos, um pouco daquilo que é o nosso dia-a-dia, um pouco daquilo que é o nosso esforço. Então, louvado seja Allah subhanahu wa ta'ala, quem tornou as boas coisas halal, permissíveis de serem consumidas, e indicou-nos das coisas que podem nos prejudicar como proibidas, e aquilo que ele proibiu tornou inadmissível, porque sabe que aquilo, no fim, vai nos fazer mal, vai nos prejudicar. Então, é assim, a irmã veio e disse que eu tenho este rapaz aqui, veio através de um amigo, um vizinho próximo, na minha casa, e disse que este moço aqui quer lhe casar, veio pedir casamento, fazer nikah consigo. Ela, como sabe que o vizinho e uma pessoa próxima conversam juntos, não tem problema, já se conhecem. Ok, eu confio, eu aceito uma coisa, por quê? Porque veio com uma pessoa que eu também conheço, não é isso? Se vir um estranho a fazer um pedido e ninguém sabe de onde vem, não vai ficar difícil aceitar? Então, aquela irmã veio, ok, disse isso, que eu aceitei o pedido dele, por quê? Porque veio com uma pessoa próxima, que eu conheço, disse que eu quero me casar. Vendo isso, eu vi que é um bom passo, pelo menos não há nada de mal aí, tem uma boa intenção, veio, quero casar, ok. Tá bom, vamos conversando, vim conversar com a minha família, para ver até onde vamos parar. Então, aquele jovem, o rapaz, não era muçulmano. Queria casar com uma muçulmana. Chamamos de quê? Alifa, né? Ah. Queria casar com uma irmã muçulmana. Aquela moça, aquela irmã, é muçulmana. Só o rapaz que veio pedir casamento não era? Muçulmano. Pela condição, também a pessoa que trouxe, que veio apresentar, é uma pessoa de confiança, todos conhecem. Esse rapaz veio, está a pedir para fazer nikah consigo. Alhamdulillah, vamos ver até onde vamos parar. Mas é bêbado, esse rapaz. Ele senta e diz que eu quero casar contigo, mas tenho um problema, eu sou bêbado. Eu sou? Bêbado. Eu sou? Bêbado.
Não baixem, falar alto, porque eu não consigo ouvir quando vocês estão a falar baixo, porque estão um pouco distante de mim e eu tenho problemas de audição. O jovem era o quê? Nemakwa. Fala-se como? Namakaliwa. Hã? Namakaliwa. Yeah. Ok? Ele disse que eu quero casar, mas tenho esse problema. Como fica? Será que esse casamento é válido no Islã? Não. É ou não é? Não é. É ou não é? Não é. Vocês é que estão a dizer isso, não sou eu. Eu estou a ouvir de vocês. Ele disse assim, eu quero casar contigo, mas sou bêbado. Qual é a ideia? Ela disse que para você primeiro, antes de fazermos nikah, antes de casar, tem que fazer o quê? Conhecer a minha família. E conhecer a minha religião. Conhecer a minha religião. Conhecer o meu Islã, o meu dini, a religião que eu sigo. Não é isso? Sim. Ele disse, tá bom, não tem problema. É isso que eu quero. Não tenho religião, sou bêbado, quero casar e quero aprender sobre sua religião. As coisas começaram a andar. Ele começou a aprender sobre o dino. Isso a irmã que está a contar, não sou eu. Quero aprender sobre o dino. Começou a aprender. Epa, Islã é assim. Epa, tu em estado de embriaguez não deve aproximar a oração. Epa, isto é assim, aquilo é assim, o muçulmano tem que se comportar desta forma, isto é proibido, aquilo não é, assim não dá, tem que fazer assim. Está a perceber, né? Ele começou a aprender tudo. E as coisas começaram a andar. Então, passou aquele tempo, já começou a aproximar o dia de... Ei, o dia de... Nikah, não é isso? Sim. O dia de o quê? Casar, né? Sim. Começou já a aproximar. Dois dias depois, quer dizer, o dia já chegou como hoje. O dia de quê? Nikah. Ele já quando chega na família, aparece já com garrafa de cachaça na mão. Aparece com a bebida. Como é que chamam aqui? Cabanga. Muito, ah? Na Maili? Depende de vinho. Depende de vinho? Em Macua chama-se assim? Depende de vinho? Não. Ah. Existe vinho, existe cabanga. Vinho, cabanga. O mais consumido é qual? Liquiti. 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 Ah, liquiti. Yeah. Aparece já. Na mão. Ah, em casa de minha alifa. Hoje é dia de nikah. Iam casar depois de isso à noite. Ele aparece com liquiti na mão. Banquete. Nikah. Eu racheni. Ele olhou. Sinceramente. Todo mundo ficou a olhar. Ele sentou aí. Era antes de abraçar o Islã, era antes de aceitar, antes de ser muçulmano. Estamos entendidos, né? Então, ei! Outros membros da família. Cunhada, agora, esse homem como assim? Pá, vamos fazer o quê? Já conversou com a dona e o dia é hoje. Então, depois de um tempo, quando chega o tempo de Al-Asr, a hora da Lázaro, ele já, embriaguez, passa. Já está sério. Vai tomar um banho e vai atrás do Xê para fazer charada. Se para eu quero casar, eu aceito a condição dela, eu sei que ela é alifa, quero me casar com ela, eu vou ser muçulmano. Sentaram, fez o Udu e aceitou. Shahada, né? Islã, aceitou, abraçou o Islã. Ficou muçulmano, não é isso?
Yeah, e ficou parados aí, aliás, ficaram aí naquele convívio tudo, etc., abraços, conversas. Na hora de incha, nikah. Se fez o nikah, os testemunhas estavam aí todos. Alhamdulillah. Casou-se. E o casamento foi consumado. Foi com a noiva, passaram a noite de Laylat al-Zifaf. Sabem que noite é essa? Hã? Não sabem? Quando a pessoa faz nikah, depois vai onde? É, como Zulexene. É possível? Então, foram se encontrar, se conhecer melhor depois de casar, não é isso? Para saber quem é forte e quem não é? Forte. Então foram lá, casaram e viveram juntos. Tiveram uma vida. No começo as coisas estavam a andar bem. Porque ele, na altura do casamento, antes do casamento, teve algumas condições que fez com a família da noiva, não é isso? Que pá, eu vou ser muçulmano, não há problemas e eu posso me converter. Ok? Eu posso converter. Não há problemas. Então, após o casamento, as coisas melhoraram durante uma semana. As coisas correram bem naquela semana. Estão a perceber, né? E ele voltou de novo na vida de quê? Bebedeira. Voltou a visitar o Sheikh Liquidi. Ah, é o quê? Liquidi. Ah, ele voltou de novo. A irmã disse assim: olha, você prometeu para mim que ia mudar, que ia deixar de beber, as coisas iam andar. Por que continua a beber? Ele diz o quê? Poxa, mas você chateia muito, pá. Se continuar, eu peço o divórcio. Então, essa é a situação daquela irmã. Agora eu pergunto. Ele aceitou e as coisas começaram a fluir bem. Depois de um tempo, continuou. Não parou de beber. Ela veio, perguntou a nós o seguinte: será que esse casamento é válido? Será que o shahada que ele fez antes de casar é válido? Tenho ou não que divorciar com essa pessoa? Hã? Assim, essa irmã tem que ficar com ele ou tem que divorciar com ele? Por quê? Agora, se existe alguém aqui dentre nós que bebe, podemos ir agora falar para o marido divorciar agora? Não, vocês aqui já disseram que sim, tem que divorciar. Eu pergunto aqui, se alguém tem um marido bêbado aqui, podemos sair todos aqui e ir para casa dizer que tem que divorciar? Hã? Qual é a ideia? Hã? Outro pode o quê? Então, a mãe aqui disse assim, disse, epa, essas coisas como funcionam? Pode alterar, porque você pode proibir ele por muito tempo pressionar e acaba também seguindo a ele beber. Então, essa é uma das opiniões que ela deu, que tem que divorciar, porque senão pode continuar, viver um tempo depois, acabar se viciando também na bebida. Então, na posição de Azul e Machete, dizem assim: uma pessoa, esse é um esforço meu, se eu estiver errado, pode me corrigir. Allah subhanahu wa ta'ala diz assim no Coran: Ya ayyuhalladhina amanu, ou vós crentes, innamal khamru, wal maisir, wal ansab, wal azlam, rijsum min amali shaitan. Dentre as coisas que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou aqui neste versículo, a primeira é o quê? Innamal khamru. Toda coisa tóxica, toda
bebida tóxica que te cria embriaguez. Rijisum min amri shaitan. É uma abominação de Satanás. São armadilhas de Shaitan. São coisas diabólicas. Por quê? Porque você, quando bebe algo tóxico, te transforma. Não é isso? Te transforma. Você deixa de ser sério e passa a ser um embriagado. Você perde a sua consciência para um outro nível. Ok? Eu pergunto assim, voltando naquela questão, né? Vocês disseram que sim, tem que divorciar. Não é isso? Mas nós vamos tentar perceber de uma forma para ver se nos encaixamos num juízo lógico. Eu vou sustentar num hadith para poder me guiar um pouco. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diz assim: La yashrabu al-khamra hina yashrabuha mu'min. Que o crente, na altura da bebida, enquanto estiver bebendo, deixa de ser mu'min. Você é mu'min, você é crente, não é isso? Na altura em que estiver a viver essas coisas de bebida, você deixa de ser crente naquela altura, não pode se considerar como crente, porque você está dentro de um vício. Você perde a razão. Não é isso? Então, eu volto a explicar de novo. O fato da pessoa estiver envolvido em bebidas alcoólicas ou cometer algo ilícito, coisas proibidas de Allah subhanahu wa ta'ala, não afeta a sua fé. Não afeta o quê? A sua fé. Fé é o quê? Iman. Iman é o quê? Amini. Ah, o amini. Então, é aquela crença que você tem em Allah, em seu mensageiro, e em tudo aquilo que ele instituiu. E naquilo que são as suas convicções como um irmão muçulmano ou como irmã muçulmana. Você bebe, não afeta a sua fé. Pratica pecado, não afeta a sua fé. Você perde a sua fé quando decreta com sua língua. Ok? Definição de iman é o quê? Iqrar bil lisan, né? Wa tasdiqum bil qalb. Não é isso? Pronunciar que aceito, que eu creio que não há nenhum ser digno de ser adorado, senão Allah subhanahu wa ta'ala. Não é isso? Você pronuncia com o quê? A língua. E depois, o que é que corresponde a essa coisa da língua? É o quê? É roho, não é isso? O coração. Tasdiqum bil qalb. É algo que está patenteado aqui, dentro de si, aqui, no coração. Eu sou muçulmano. Você não está a falar só de boca, mas há uma correspondência interna. Estão a entender aí? Você, quando está a beber, você diz, epa, estou a beber porque já estou fora do Islã. Essa pessoa disse isso para si. Essa pessoa disse que se eu beber, deixo de casar. Falou? Então, é nessa vertente que os sábios, os estudiosos dizem que o fato da pessoa consumir bebidas alcoólicas ou praticar haram não afeta a sua fé. Porque são atos, são práticas dele. E agora? Se a coisa vai acima do limite, você tem como ir aos conselheiros legais, ir aos mashaykhs, aos testemunhas, sentarem para resolver essa situação. Porque uma má prática não acaba com discussão, é diálogo, é conversa, não é isso? Entendimento. Sentar para saber como é que vamos resolver um determinado assunto. E qual é a resposta que poderíamos dar à irmã que perguntou? Eu volto a questionar de novo. É válido casar com um irmão bêbado?
Não. Então acabamos de falar o quê? Nós falamos, se a pessoa é bêbada, não perde imã. Se pratica haram, também não afeta seu imã. Agora, casar com essa pessoa é válido ou não? Se não perde imã, ah? É válido, não é isso? Então, essa preocupação que a nossa irmã tinha. Eu pergunto a vós, conhecem pessoas casadas com bêbado? Conhecem ou não? Conhecem ou não? Então, este conselho que a gente traz aqui para explicar como é que deve ser essa coisa. Assalamu alaikum, Mansur. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Então, neste caso, a irmã exemplificou um pouco das coisas que ela tem vivido, não é isso? Eu quero que vocês puxem um pouco com aquilo que eu estou a dizer. É assim, se você tem um marido bêbado e você não é bêbada, não é isso? Qual é seu trabalho, sua missão para com o bêbado, qual é? É o quê? Para fazer o quê? Sua missão como irmã muçulmana, como seguidora do Nabi Karim, alaihissalam, é aconselhar a ele a deixar de beber. Se sempre há problemas, o que é que você está a fazer como muçulmana para ajudar a ele? Afinal de contas, casamento é o quê? Não é união? Estabelecida entre homem e mulher? Para viver na tristeza e na felicidade? Na saúde e na doença. Ah? Agora você está doente, não leva ele para o hospital, é por quê? Bebedeira não é doença? Ele quando está com a cachaça, chega em casa. Você diz o quê? Traz meu almoço aqui rápido. E para desculpa, você demorou, crianças estão com fome a chorar, eu tirei comida, dei a criança. Ele já está com líquido. Mas afinal de contas, quem é que manda aqui em casa, afinal? Hoje vou te mostrar quem é dono de casa. Leva a comida. Eu é quem trabalho, as crianças é quem come. Afinal de contas, quem é que trabalha aqui em casa? Chega aí, é o quê? Escuto. Luta, fight que não vale a pena. A vizinha está lá. Aqui cada um tem dia dele, nem vale a pena eu rir. Não é assim? Depois de 2 dias ele vem, amor, desculpa. Epá, você sabe como eu sou, às vezes não me controlo. Aquilo que eu fiz ontem foi efeito de liquidez, foi cachaça, desculpa. Eu sempre vou me controlar, desculpa. E você tem que tolerar isto. A nossa resposta vai em forma de pergunta. Você, como irmã muçulmana, o que está a fazer para ajudar a ele? Ele não consegue sair de lá. Como você vai fazer para tirar ele de lá? A nossa preocupação é essa. Você como irmã muçulmana, como vai ajudar a ele? Sabe como vai ajudar a ele? Você tem que apresentar um excelente caráter. Tem que ser bem comportada. Tem que obedecer às leis de Allah subhanahu wa ta'ala. Tem que rezar, fazer salat. Tem que exemplificar, mostrar a ele que faz jejum. Precisa de conviver bem com as pessoas. Tem que mostrar ele, direcionar ele ao caminho certo. Não é falar com abuso. O doente, você quando quer levantar da cama, vai carregar, puxar as mãos, carregar de qualquer forma. Tem bons cuidados, não é isso? Você tem que cuidar dele. Conversar por bem. Mostrar que na verdade aquilo é mau. Levar ele para o sítio onde se conversa bem, os sítios onde tem boa amizade, o sítio onde tem pessoas de classes, pessoas que têm educação.
Se você fizer isso frequentemente, sempre fazer isso, você vai ajudar a ele. E eu pergunto, estuda madraças, não é isso? Agora, qual é a situação daquela pessoa que estuda madraça e não reza? É boa? Esse também não é considerado como um bêbado. Não bebe, mas está sempre grosso. Por quê? Não pisa. Na oração não está lá. Não reza. Tem diferença daquele que bebe e não chega na mesquita e daquele que não bebe e não chega na mesquita? Hã? Então, aquele que não pisa lá pode ser considerado como um bêbado. É ou não é? É. Então, para fazer isso, como é que temos que trabalhar? Hã? Não é aconselhar só. Você também tem que se aconselhar sozinha. Você tem que fazer um trabalho muito forte. É triste ver os nossos rapazes nas madares. Vão estudar, vão à escola, vão à madrasa, mas não rezam. Pergunta, é ou não é muçulmano? Sim, sou. Como é que você tem coragem de dizer que eu sou muçulmano enquanto você não reza? Faz sentido? Faz sentido? Então, você não tem conhecido em casa que fuma suruma, mas reza? Hã? Fuma suruma e não reza. Não conhecem? Pessoas do gênero não conhecem esse tipo de pessoa? Hã? Vamos responder tão calada, porque são vocês mesmo que? Hã? Agora, estão a turmelar o quê? Está a ver o que é isso, né? Então, o vício é que leva lá. Nosso trabalho é resgatar ele de volta. Por que a bebida é haram? Por que Allah subhanahu wa ta'ala tornou a bebida aqui na terra haram? E lá no céu, halal. Liquid é haram aqui. Mas lá em cima no céu, é halal. Sabiam disso? Não. Hã? Não. Vinho é proibido aqui. Mas lá você pode beber até dizer chega. Mas não fica grosso. Sabiam disso? Porque lá, a composição, a forma como é feito, o vinho lá é de bênção. Enquanto que aqui não. Farelo, é para dar o quê? É para quem? Hã? É para pato. Comida de pato você transforma da pessoa. Por isso, quando ele bebe, chega em casa, é na fight, amanhecer logo, pior quando o jantar está atrasado. Não é isso? Fazem de muitas coisas. Usam a farinha também. Misturam com uva. Usam tâmara. Outra coisa é o que é que usam para fazer vinho? Cachaça. Liquid. Fazem com o quê? Cana de açúcar, outro? Caju. Através do cajueiro. Não é isso? Yeah. Então, eles, banana, então, misturam isso. Então, quando a pessoa consome, perde a consciência. Canta coisa que nunca conheceu na vida. Quando encontra na rua, você vai dizer para tio, isso não é bom. Há de ver a resposta que vai dar. E quando chega em casa, discussão não para. Ele fala. E o tom da voz é tão alto que quase toda a zona começa a ouvir só uma única pessoa. Quando Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam foi perguntado sobre o hamr, por quê? Que o hamr, que a bebida, liquid, por quê? Que a cachaça é haram? Ele disse, hiya miftahu kulli shar. É a mãe de todas as coisas más nessa vida. É a mãe de todo o pecado. Eu pergunto, uma pessoa viciada em liquid
em cachaça. Se te encontrar você sozinha, num sítio onde não tem ninguém, o que vai fazer? Você como Alifa, quando te apanha lá, num sítio escondido, vai te fazer o quê? Ah? Vai lhe agredir, não é isso? E se você conversa com ele, dizer para não é bom beber naquele estado, como é que ele vai te responder? O que vai te fazer? Vai te dar porrada. Não é isso? Ah. Ele perde a consciência, sai de si, através daquela coisa que ele consome. Então, nosso trabalho é ajudar essa pessoa. Não é isso? É ou não é? É. Nosso trabalho como muçulmano, como crente, como pessoas que não bebem, que não são viciados, é ajudar essas pessoas. Porque se a gente não ajuda, estamos a prejudicar essa mesma pessoa. Por quê? Porque se ele morre viciado ou com alguma coisa, ou com bebida no corpo, ele morre naquele estado, será ressuscitado no dia de Qiyama como um viciado, bebedor, e será tirado no fogo. E a culpa vai ser de quem? Sua. Você viveu a vida toda com ele, não ajuda. E, amor, chega para o Islã, vamos lá curtir, hoje é dia da cidade, vamos lá, cachaça, manda vir aí 7 graus. Não é assim que fazem. E você, isso é haram, haram. Ei, mas pelo menos sou sunna. Por quê? Porque já aparecem amigos aí. É aí onde a gente cai. Por quê? Porque vicia, tem muita gente que está aí a conversar. E você está lá, epa, senão vai ser mal vista. Deixa pelo menos vir. E outra, até o que é que fazem? Não tocam. Diz, tá bom, vou ajudar para espírito. É. 1, 2, 3 no chão. Ih, está correto a ir embora. Por quê? Porque não bebo, por isso faço isso. Será que essa é a sunna que Nabi Sallallahu Alaihi mandou para fazer? Não. Hã? Então, como é que nós vamos educar a área onde nós vivemos? Se nós, quando eles estão com as bebideiras, estão com as... Nós estamos lá a rir com eles e não aconselhamos e nem tentamos dar, mostrar o caminho da coisa que deveria ser. Ou como as coisas deverão fluir. Ou serem consideradas. Ou serem tratadas. Se está em nossa casa, bebe. A culpa é de quem? É nossa. Hã? É nossa. Então, nós, vocês como esposas, devem tomar medidas. Conversar com ele. Mostrar o que é certo, o que é errado. Vocês estudam madraças, não é? Então, façam valer essa madraça. Ensina ele. Se você, de certa forma, caiu no erro também, bebe às vezes com ele. Deixa de fazer isso. Começa você a trabalhar o seu Islã, a ajudar, a resgatar a ele, para ajudar as crianças. Estamos entendidos? Aos homens também. Porque se vocês não resolvem a situação agora, a vida vai ser complicada. Sempre vai ter problemas. Casamento de um bêbado não corre bem. Sempre há problemas. Piores que aqueles problemas que acontecem na vida de um casal normal. É ou não é? Sim. Casamento de bêbado sempre tem problemas. Não há nenhum dia sem problemas. Todos os dias, quando dorme, luta. Acordou antes de matabixar, fight. Antes do almoço, luta. Voltou da machamba, karate. Voltou lá, atirou, peneira. Voltou com caracata, chuta o próprio prato. Eu é que mando aqui. Quem é você, afinal de contas? Poxa, por que não engomou minha camisa? Você disse que tinha que preparar um matabixo. Fui preparar para vir engomar. Primeiro tinha que mexer o matabixo. Afinal de contas, quem pensa que é, afinal? Talvez, comece logo a levantar as pernas. E você sabe. E testemunhamos aqui onde a gente vive. Não é isso? Então, aquele problema lá, para acabar, precisamos de nós mesmos trabalhar para ajudar essas pessoas a deixar de praticar esses maus hábitos. O nosso querido profeta, sallallahu alaihi wasallam, amaldiçoou 10 pessoas. Que estão ou que mantém
contato com as coisas intoxicantes, com bebidas, coisas que transformam a nossa memória, a nossa mente, a nossa forma de pensar. Aquele que faz, aquele que produz, aquele que carrega, aquele que, a quem esse mesmo liquide é direcionado, o testemunha. Estamos unidos por aí em diante. Você está em casa, sabe que ele bebe. Não toma medidas para ajudar ele a salvar daquele poço. E você continua só a assistir. E você todos os dias está a estudar a madraça. Qual é o exemplo do que você está aprendendo na madraça e que transmite lá em casa? Qual é o exemplo que você está a dar à sua família? Qual é o exemplo que está a dar em casa? E você é a primeira a vir aqui. Epa, Ustaz, eu tenho dúvida. Meus filhos, quando eu digo não podem beber, não deixam de beber. E eu pergunto, como é que ele vai deixar de beber se o pai bebe? Você vai conseguir ajudar a criança a se salvar desse vício? Vai! Vão conseguir vocês? Vão! Se fuma chamba, suruma, você vai conseguir fazer ele deixar de fumar suruma enquanto o pai fuma suruma? Hã? Não. Então, tem que começar com a base. Começar primeiro com o cabeça de lista. Que é esse seu marido, esse. Conversar com ele, levar ele aos bons ambientes, conversar, fazer da'wa, trazer exercícios de Islam. Conversar com ele, brincar com ele. Ele vai ver que, poxa, essa minha esposa é muito dedicada, sempre que está comigo, envolve coisas do Islam. Ei, eu acho que não é bom isso que eu estou a fazer. Ela me olha, fala, há dias conversa bem comigo. E para ela está a me mostrar que isso não é bom, pá. Leva num bom caminho, faz isso para mim, me ajude em isto, faz aquilo. Então, essas coisas vão lhe comover, quer dizer, vão ajudar a moralizar a ele. Ele vai ficar muito satisfeito contigo e vai mudar de comportamento. Ele grita consigo, você está nas calmas. Depois de um tempo, conversa com ele. Epa, essas coisas não são boas, pá. Essa vida não está a dar. Veja lá como a gente tem que fazer. Veja lá como é que temos que viver. Isso não é bom. Então, são essas coisas que a gente vai poder melhorar a cada dia que a gente vive. Será que vocês estão prontas de agora para frente para ajudarem a salvar essas pessoas ou vossos maridos que estão viciados em bebidas? Estão prontas para fazer isso? Essa ala aqui, todos viraram cara, estão a olhar para fora. Já zangaram. Estão prontas para ajudar aos viciados a saírem dessa prática? Estão prontas para ajudar vossos maridos a deixar de beber? Hã? Ou se vocês bebem, estão prontos para deixar de beber? Porque podem estar aqui de manchungo enquanto ficam a beber atrás. Essas bolsas podem ter cachaça aí. Estão prontas para deixar essa prática? Podemos confiar? Podemos fazer um juramento aqui perante Allah subhanahu wa ta'ala que de agora em diante vamos tentar melhorar o nosso comportamento? Vamos ensinar às crianças que a madrasa só não quer dizer nada se você não rezar? Vamos aconselhar as pessoas a estudarem e a rezar ao mesmo tempo? Sim. Conhecimento sem prática não funciona. Ilmo, bila amalin. Conhecimento sem prática, sem exercício, não cola. Estamos entendidos, né? Yeah. Então, vamos lá fazer esse esforço. Aprender a madrasa e rezar. Essa madrasa que vocês vão aprender é para saber rezar, para conhecer Allah subhanahu wa ta'ala antes de você fazer o sujud, antes de prostrar perante Allah subhanahu wa ta'ala. Primeiro, tem que conhecer quem você está a adorar. A madrasa te ensina você a rezar. Aquilo que você vai aprender é para saber as condições para rezar. E se nós vamos aprender e não queremos rezar, é zero. É como um viciado em bebidas alcoólicas. Estamos unidos aqui? Ficam a saber, aquele que bebe não reza, e você que não bebe não reza, não tem diferença.
Estamos entendidos? Se mora nessa situação, você vai ser citado como bêbado também. Pior ainda, aquele que vive com viciado em casa dele. Estamos entendidos aqui? Estamos entendidos? Já perceberam sobre o casamento, se é válido ou não? Chegada ao fim do programa, eu tenho a agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala pela participação e muito obrigado por me ter recebido e agradeço muito pela vossa participação, pela vossa colaboração e espero que nos encontremos num futuro breve e os meus agradecimentos também vão ao grupo de Alifas que trabalharam arduamente para convocar as irmãs e terem suas dúvidas aqui esclarecidas. Esperamos de preencher questões como estas em outros lugares, inshallah. Jazakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.